Pessoal, a gente sempre chama atenção na hora que o navio vai pra cá, quem tá ao lado aí na lateral da balsa onde ferro e boi vai pra cá, tá pessoal? Tu tá atento aí porque eles jogam uma bola de lá e essa bola vem com bastante força porque ela vem trazendo um cabo para atracar o navio, tá? Então fique atento, tá? Pra não acontecer nenhum incidente aí, tá bom pessoal?